Carlos está se aproximando do véu. A ativação do mastro radial é iminente. Se o véu for comprometido, Neumona cairá, seguida de todo o sistema solar. O filamento será nossa vantagem contra Carlos. O guardião está pronto para usá-lo. Eu acho. Rohan e eu estamos com você. Essa cidade é nossa. Os membros da Legião da Sombra são covardes sem uma. Carlos e eles terão o mesmo fim. Aquele campo de supressão outra vez. Não podemos usar todo o nosso poder. Aproximem-se dele. Tenho uma ideia. Aquele dispositivo é de origem da pirâmide, feito para suprimir nossos poderes. Os poderes que conhecemos. Carlos não está preparado para o filamento. Use-o para superar os campos de supressão. Procurando filamento na área. Leituras de filamento tão altas. Seu treinamento o preparou para isso. O filamento flui em você, assim como flui em tudo que existe.
Guardião, descolei os projetos de uns brinquedinhos Tenhark. Achei que seria uma boa colocar o replicador pra trabalhar. O pouso tá livre. Você tinha falado de uns brinquedinhos terráqueos? Um negócio chamado Tanque Drago. Parece divertido. Você roubou esses projetos dos meus arquivos, não foi? A informação tem que ser livre. Estamos impedidos. Elimine as células de combustível deles e abra caminho até o mastro radial. Estamos contando com você, Guardião. Precisarei de apoio, já que Nimbus não estará em combate.